Bem-vindos ao Tretes Responde de hoje. Programa onde vocês geram as dúvidas da semana do Atlético e a gente traz o debate para mesa e tentamos achar algumas respostas, às vezes sim, às vezes não, né? Fusca? Fusca, a pergunta que não quer calar. O Cuca tem rodado muito, Pablo e Mastriani, Mastriani e Pablo. Dá para jogar Pablo e Mastriani juntos, Juliano Fusca. Qual a tua opinião? É isso aí, galera. É a dúvida que começa já a ficar um pouquinho é, maior entre a torcida, Por quê? primeiro, dois por dois eu acho, que tá, né? Primeiro, Mastriani não tem nos minutos que necessita, que merece, que mostra porque ele era goleador na América e até porque fez gols aqui na sua chegada, né? O impacto foi instantâneo, mas o Mastriani começou. A perder minutagem começou a perder o embalo, né? É, é o caminhão subir na serra, né? <laughs> Tava entrando forte. Alguém ter alguém baixou ter... marcha, baixou né? marcha, freou. Meu amigo, agora tá ficando um pouquinho mais difícil. E o outro fator, André, é que o Pablo tem jogado muito fora da área. O Pablo tem sido muito mais um atacante é, completo, vamos dizer assim, como se diria no futebol manager, do que um atacante de referência, né? Um atacante que, que brigue mais. De... Dentro da área, como é o Mastriani. Então você vê o Pablo jogando muito mais camisa 10, né? O Pablo com o Canóbio. Eles estão se entendendo também por essa faixa do campo. né O Pablo consegue jogar com o Canobio junto, faz gols, estão fazendo, né? Quando jogam juntos ali boas partidas, exceção a do Grêmio. É, e que o Pablo também não jogou essa partida, né? Foi Mastrani. Foi o, foi o E é, se vê. Que o Pablo tem mais facilidade de jogar assim. Ele está tentando jogar mais para o time. Né? E talvez nesse contexto caiba sim Pablo e Mastriani juntos no ataque. O Pablo, lógico, flutuando um pouco mais, ajudando. Mas pelo meio, né, pela ponta, principalmente eu acho que pela ponta esquerda, já vamos lá, pensando, <laughs> vamos lá. pensando que o Nicão será, seja ponta direita. Né, e que a gente está com essa vaga em aberto na esquerda. Né, eu pensaria nisso. Pablo, eu acho que jogando nessa diagonal, jogando é, como um ponto invertido e pisando bastante na área, talvez fosse interessante, sim. Advogado do Diabo, esse time não ficaria muito lento? É, esse é um ponto. <laughs> esse é um ponto também porque Micão já Nicão não é veloz, né? já não são velozes. Mas o Atlético sim, André. Tem mostrado que talento tá pelo meio também, né? Uhum. É o nosso meio talento tá também. É, as jogadas até o Cuca pede mais velocidade, justamente os, os nossos laterais eu até acho que tem, não são super velozes. O Skivel e é o Godoy, mas tem uma certa velocidade, mas o nosso meio campo também é um pouco lento, tá? Que, que, vamos ser realistas, tirando o Canóbio, o time às vezes fica numa outra rotação. Claro. Eu vou discordar um pouquinho, tá, Fusca? Para mim não tem espaço para os dois como titulares. Eu acho que no esquema os dois são centroavantes, no início de jogo os dois são centroavantes. E... e concordo contigo no sentido que eu acho que o Mastriani merece minutos. O Mastriani, as chances que teve até agora foram praticamente em times reservas. Não desdenhando da qualidade do time em reserva, mas eu queria ver o Mastriani jogando 90 minutos com o Canóbio, com o Nicão, quando tiver condições ou com o time titular em campo. Eu acho que o Mastriani é mais novo, não que isso importe grande coisa. Vinha de uma fase fenomenal e me a ser mais artilheiro. O Pablo vem num ano muito bom, tá? É o Pablo vem em 2024 surpreendentemente bom. Uh, então não é desdenhar do Pablo Mas eu gostaria de ver um pouquinho mais do Mastriani Como sendo o homem da grande área do Atlético Isso, sem dúvida Eu acho que essa é a grande questão aí Que a torcida atleticana está passando é... Não sei, esse vídeo provavelmente vai depois Do jogo contra o Ipiranga é. né, Na Copa do Brasil que então, não, o que vai acontecer. não sabe o que vai acontecer Lá no interior do Rio Grande Mas a gente espera que de fato Seja quem jogar Faça gols e aqui a bola chegue. Eu acho que daí é um outro tema talvez para um, um trecho responde na semana que vem a velocidade no nosso meio campo. Que olha, por enquanto estou achando bem lento nos últimos jogos. A gente está perdendo, está sendo tratorado e isso preocupa um pouquinho, né? Vamos lá. E você, seguidor, concorda comigo? Concorda com o Fusca? Tem espaço para os dois jogarem juntos? Não tem espaço para ambos jogarem juntos? Você prefere Matheus ou Pablo? Deixa seu comentário, compartilha com teu amigo, deixa o teu like que é importante para nós, porque aqui é assim, você pergunta e a se responde. Beleza? Até a próxima!